parte desse show, marcado pelo sabor da terra. Sorrisos e forjou com armas. Sejam bem-vindos a Parintins. No meio da floresta. O chão é sagrado. No povo floresta. Melhor galera do festival. Está levantador, sou a minha presidente. Contra a sua colheita. Nação azul e branca para o show do Mar Macio. Fazendo vibrar esse chão aqui da Piracema. O boi negro da Amazônia, caprichoso negro enveredado, arrebatado. Meu dia se completa, eu fico todo e vai ter sido com ele aqui. Meu mais querido. Vem no esticado, vem no pouco dessa ilha e mostrar ao mundo todo hoje. No violão se transforma. Podemos observar o cotidiano do caboclo da Amazônia. Mas o mundo, só quem muda mudou. Tá ficando manso. Vou mergulhar, vou mergulhar. Digo que eu sou de verdade. Consigo a força da massa amada, idolatrando a expressiva de gente pra vir.
A emoção é sempre a mesma, né? A gente sempre tem esse frio na barriga, mas sempre fica muito grato ao ver a nossa nação azul e branco vibrando, gritando. E esses meses foram cruciais para que a gente possamos fazer um belíssimo espetáculo. O espetáculo padrão, caprichoso, uma apresentação inigualável, que ninguém é páreo para ele. Caprichoso, esse ano ele vem com toda a força dele, toda a garra, toda a galera tá com ele. E ele vai ganhar, ele vai levar esse título de novo.